Fala pessoal, tudo bom com vocês? Professor Railton Carvalho na área. Estamos no mês de abril, onde é comemorado o Abril Verde. Um mês voltado para a promoção da segurança e saúde no trabalho. Sabemos que esse tema ele é de extrema importância, tanto para o trabalhador quanto para o empregador, e não deve ser abordado apenas em um único mês do ano, mas sim tratado durante todos os 12 meses no decorrente ano, tá bom? Então eu sou apaixonado por essa área, fico lisonjeado em poder estar falando aqui para vocês o quanto eu acho importante, o quanto é significativo ver um trabalhador saindo com saúde da sua casa para executar sua atividade laboral e voltando ali para o leito da sua família com aquela mesma saúde, sem nenhum tipo de lesão ou qualquer tipo de acidente do trabalho. Sabemos que acidentes podem acontecer.